Está no ar o Clube de Combate, o seu magazine sobre o universo de todas as modalidades de combate que se disputam em terreno nacional. Nesta edição vamos destacar o kickboxing. A Bola TV viajou até Trás-os-Montes, à lindíssima cidade de Mirandela. Foi a contrastar com esta paisagem transmontana que no passado dia 27 de julho decorreu o combate para o título mundial de kickboxing na categoria de low kick, menos 67 kg. O português de 27 anos, Bruno Vicente, contra o jovem italiano de 19 anos, Nicola Sancione. Veja todo o combate, round a round, e vibre connosco. Foi lá também que encontramos uma das principais figuras da modalidade. Veja a entrevista exclusiva com José Pina, ex-atleta, antigo campeão do mundo, atual selecionador nacional de low kick, um colecionador de títulos que muito honra a bandeira das esquinas. Não perca também a presença feminina no ringue. O grande confronto entre Bruna Livramento, do clube de kickboxing e full contact do Funchal, e a atleta dos Stone Boys, Filipa Correia. Tudo isto e muito mais no seu magazine desportivo, o seu Clube de Combate. Mais uma vez, Mirandela seja a terra do kickboxing nacional, que se consiga mais uma vez elevar o kickboxing a um patamar de excelência, mas queria iniciar por oferecer o nosso livro dos 25 anos oficialmente, porque ainda não tinha tido o prazer de o fazer, ao Sr. Presidente da Câmara, com todo o gosto. Este é o nosso livro. Sim, senhor. Há cerca de um mês, dois meses atrás, tivemos aqui um estágio da Seleção Nacional de Low Kick, que agora temos o selecionador nacional, que é o José Pina. Isto significa, hoje temos aqui um combate, vários títulos, há cerca de 15 dias, 3 semanas, tivemos um título ibérico. Enfim, temos tido um percurso, um trabalho, que não se resume apenas neste grande combate. Este grande combate é normalmente o culminar de uma época de trabalho. Nós vamos promover o ensino, a captação e a divulgação do kickboxing a partir do primeiro ciclo, isto é, o ensino básico, a todas as crianças do Conselho de Mirandela. Isto será feito em conjunto com a Federação, neste caso através da sua representação técnica, e o objetivo é que as crianças comecem a ter contacto com esta modalidade logo a partir dos primeiros anos escolares. A partir de hoje, e depois deste protocolo assinado, do ponto de vista formal, o kickboxing é uma modalidade formal naquilo que as crianças de Mirandela aprendem no seu dia-a-dia na sua escola. E julgo que isso é algo muito importante para o futuro da modalidade, mas também para o futuro das nossas crianças. É para nós um orgulho ir assinar este protocolo e, acima de tudo, agradecer mais uma vez ao Sr. Presidente da Câmara por reconhecer que o kickboxing passa a ser uma modalidade também importante no desporto escolar e na promoção do desporto nesta cidade magnífica de Trás-os-Montes. Muito obrigado pela nossa parte. Obrigado. Gala de Kickboxing em Mirandela, mais uma depois de muitas, e por isso considerado Mirandela a capital do Kickboxing Nacional. Estamos a assistir à entrada da atleta Filipa Correia, do Stone Boys. Aí está ela, Filipa Correia. Pode ver o Kickboxing aí, está a boa exposição, é alegria, é desporto, é saúde. Para o Gigante Vermelho, vindo da Pérola do Oceano, Bruna Livramento! Como acabamos de ouvir, Bruna Livramento, que vem do Funchal, para defrontar a Filipa, o nosso treinador, João Oliveira, está a segurar.
fica ali dentro. Estão preparados para assistir este combate feminino. Décadas, senhores, 256 quilos, previstos 4 assaltos de 2 minutos. No canto vermelho, Bruno Livramento Funchal. No canto azul, Filipa Correia. Fanboys. Agora sim, está tudo preparado. A árbitro, Julião Antunes, chama as duas atletas para a saudação e para as últimas instruções antes do combate. Portanto, Filipa Correia de calção negro, Bruno Livramento de calção azul. Estudo as duas atletas, as primeiras ações. As atletas entram dentro do combate para tentar pôr a sua posição. Ataques sucessivos, maior preocupação no ataque, menor preocupação nas defesas. Troca de golpes das duas atletas, entre punhos e pernas. Nas pernas, a predominância dos low kicks e dos middle kicks, ou seja, os pontapés na coxa, na zona intermédia do tronco. Movimentos mais largos da atleta Filipa Correia. Estudo para a decisão do ataque e depois a troca de golpes. As duas atacam sucessivamente, alguns golpes fora de distância, muitos deles a bater na guarda, mas nesta fase do combate é normal, uma pequena falta. Chama a atenção. Penso que vamos definir um pouco mais a estratégia de cada atleta. Vamos ver essa definição. A Filipa a tentar ocupar o centro do ringue. A Bruna a bloquear os ataques e a responder. Tentar também entrar na sua ação de ataque de forma a perturbar o jogo da Filipa. As duas atletas parecem bem fisicamente. São 4 assaltos. Elas entraram com alguma terminação no primeiro assalto. Isso normalmente quer dizer que há uma boa condição física das duas atletas. Todos os anos nós fazemos este grande espetáculo que é o fim de época do kickboxing em Trás-os-Montes, em Mirandela. E como vocês sabem, nós damos tudo por tudo para esta noite ser uma noite fantástica e que seja a capital do kickboxing hoje à noite. Uma noite mágica do kickboxing com um título do mundo. Sim, um título do mundo. Estou a fabricar agora este grande atleta. O Bruno Vicente vai atacar agora o título mundial, mas eu acredito no Bruno Vicente, está com um trabalho excelente, tem trabalhado muito, foi campeão nacional de profissionais de classe A, foi campeão ibérico há 20 dias atrás de classe A e agora vamos atacar o título mundial. O que é que se sente um ex-campeão do mundo, um ícone do kickboxing, o que é que se sente ao formar estes jovens e ter a possibilidade de os tornar campeões do mundo? A mesma adrenalina quando eu jogava. Fui campeão do mundo durante 10 anos seguidos, não é? Mas sofre-se mais? Sim, sofre-se mais um bocadinho. Mas aquela garra, aquele espírito de guerreiro, tudo isso no treino que eu passo para com eles e quando estou ali é como fosse eu a jogar, completamente. Por isso mesmo ainda me sinto hoje com 50 anos e dentro de um ringue a jogar. Ex-campeão do mundo, treinador de kickboxing nesta bonita cidade e agora selecionador nacional, portanto responsável pelo low kick na Federação Portuguesa de Kickboxing. Sim, acho que na carreira de um atleta é o topo de uma carreira de um atleta, depois de campeão do mundo, ser um selecionador nacional. E eu como gosto de trabalhar com estes jovens e passar a minha experiência de todos estes longos anos, de 15 anos de profissional de kickboxing, não é? A jogar, passar agora esta grande experiência para estes atletas. Estes atletas são atletas fabulosos, todos eles querem ser como o Jabina. E dia 27 de setembro estamos a arrancar para o Brasil e no dia 6 de outubro estamos em Portugal com medalhas de ouro, de certeza absoluta. O
Retomamos o combate com as meninas, com as três meninas no centro do ringue. Vamos então ver qual a estratégia que os treinadores definiram para as duas atletas para este segundo combate, este segundo assalto, neste caso. Entre kicks, frontal kicks. A Filipa a tentar ocupar o centro do ringue. Maior incidência nos punhos, com as saídas com os seus low kicks. A Bruna tentar bloquear e responder. Neste momento ainda existe uma igualdade muito grande entre as duas. Não havendo neste momento ainda uma predominância de nenhuma das duas atletas. É o segundo assalto, portanto tem 4 previstos. Começará com certeza a meio deste assalto a definição de quem está melhor física e tecnicamente. Filipa sempre a caminhar para a frente, tentando impor o seu kickboxing. A Bruna em deslocações à retaguarda, mas sempre a resposta. Bloqueios e respostas. Talvez aqui se comece a ver alguma predominância da Filipa. A Bruna encostou, fez o clinch, o ar dispara e retoma o combate. Neste momento a fechar, tentar parar os golpes da sua adversária. A Filipa a trabalhar os golpes de punho bastante largos, tanto os crossos como os swings. Achou que há uma falta das duas atletas, uma por baixo e outra por prende. E o segundo assalto já com alguma superioridade da atleta Filipa Correia, do Stone Boys. Uma vez mais, uma noite mágica do kickboxing em Mirandela, o que é que tens a dizer sobre isso? Eu julgo que para os mirandelenses, todos os anos esperamos com alguma ansiedade esta noite. Tornou-se num hábito, tornou-se num momento alto das nossas festas, dos nossos dias, por isso nós estamos sempre com uma enorme expectativa. Temos também o privilégio de ano após ano ter aqui combates para títulos europeus ou mesmo mundiais e este ano mais uma vez o temos. Muitas das vezes com pessoas da terra, neste caso com mais alguém que é treinado cá e no fundo, mais que uma grande gala, para nós é uma grande festa do kickboxing, é o encerrar de um ano de atividades. No fundo festejamos o kickboxing, mas também festejamos grandes combates e é isso que é importante para nós. Partimos assim então para o terceiro assalto, tal qual como o árbitro deu indicação às duas atletas. Filipe a atacar, continua a atacar com os seus crossos bastante abertos. Punhos, mais punhos e a conclusão das sequências em low kick ou middle kick. A Bruna a tentar parar os golpes da sua adversária, neste momento a fechar para não sofrer os impactos. Filipe muito mais incisiva a tentar determinar o resultado do combate neste terceiro assalto. Talvez melhor fisicamente a Filipe, não mostra cansaço, continua a caminhar para a frente, a avançar e a golpear, tanto punhos como pernas. Bastante intensidade neste terceiro assalto. Filipe no centro do ringue. E conclui sempre 2-3. Ataques, sempre a terminar em low kick, na maioria dos casos. A Bruna tenta parar os golpes com a sua guarda. A Bruna sem sucesso, neste momento sofreu uma direita. Os frontais assim fora da distância. Foi bem gostar a Bruna às cordas, tentar pressioná-la. Desviar os ataques e entrar. Bruna com alguma dificuldade para parar, que sofre 2 ataques na cara, 2 crosses bastante abertos. Essa Filipe neste momento já com bastante, a Bruna neste momento já com bastante dificuldade, a Filipe a insistir a tentar acabar com o combate neste terceiro assalto. Bruna com bastantes dificuldades em suster os ataques da sua adversária.
Filipe a insistir, a continuar a avançar, a pressionar na zona intermédia, na parte superior e a terminar com os low kicks ou middle kicks. E é o fim do combate. É o fim do combate com o lançamento da toalha por parte do treinador da Bruno Livramento. Um combate bastante intenso, três assaltos bastante intensos, estas duas meninas. Um combate que dá prazer assistir. Isto é o kickboxing nacional e o kickboxing feminino, que está ao mais alto nível na Europa. Cumprimentos, duas atletas, uma é da praxe. Isto é a coisa mais bonita de se ver. Dar o golpe ao adversário, tentar ganhar, mas depois no fim, cumprimentos. E há saudação entre as duas atletas que se respeitam. Antes de mais, queria pedir uma salva de palmas para as três. As que levei, as duas, que nos ofereceram estes três assaltos de grande qualidade técnica em termos de kickboxing. É lógico que ficou demonstrado a maior experiência de uma das atletas, da luta de azul, mas grande combate nos proporcionaram. Por isso mesmo, e antes de darmos o verdadeiro que todos conhecemos, mais uma salva de palmas para elas. Bem merecem. Foi a vitória para o nome da sua adversária, vai para a taça do Teto Azul, Filipa Correia! Do Star Boys! Agora ninguém. Come è stata la preparazione in questi giorni per questo titolo mondiale qui in Portogallo? La preparazione è stata molto dura, certo, penso che questa preparazione mi servirà a qualcosa, speriamo. Speri di portare il titolo mondiale anche quest'anno in Italia? Spero. Molto nervoso? No, tranquillo, vim qui a trenare con Mestre Pina, portanto, se o Mestre Pina acha che sto preparato per affrontare un desafio deste calibre, melhor che ele. Não há ninguém para o dizer. O atleta preparar-se para um combate num título mundial não deve ser propriamente uma tarefa muito fácil. Há preparação especial para esse efeito? Há. Realizar vários combates para limar algumas arestas que possam estar por limar. E quando chegar o momento de atacar um título, tem que ser o momento exato. O máximo em desporto de combate, aquele símbolo de todos os atletas do mundo ambicionam, pelo qual treinam, se esforçam, lutam. Este é o símbolo máximo, o cinto de campeão do mundo, seja de modalidade for, em desporto de combate. Não há atleta que não ambicione ter este título na sua galeria de troféus. Para o canto vermelho. És uma grande salva de palmas. Vindo de Itália, Nicole Sanzioni! Deste título do mundo da Mirandela, quero o vosso apoio para
Bruno Vicente! Agora vamos ouvir a portuguesa, o hino nacional português. Vermelho, Nicol Sanzani, que veio de Itália, no canto azul, Bruno Vicente, na Mirandela. Agora vamos então ouvir todo o nosso apoio ao atleta mirandelense, ao atleta português. And all the rules, attention, my voice is under. Fight and stop and break. Okay? Good luck for two. Check hands. E agora, após as últimas indicações aos dois atletas, vamos então preparar para assistir ao primeiro assalto deste título mundial na categoria de menos de 67 quilos.
Vamos então assistir ao início do primeiro assalto para a disputa deste título, na categoria de menos de 67 kg, na modalidade low kick. Previstos 5 assaltos de 3 minutos. O atleta português de calção vermelho, o atleta italiano de calção branco. Estamos a assistir às primeiras ações. Muita cautela, muita atenção. Ninguém a querer arriscar demasiado, até porque um golpe colhido a frio pode sentenciar o combate. E nenhum dos dois atletas arrisca em demasia. São 5 assaltos, eles sabem, portanto, o primeiro assalto vai ser mais de estudo, ver qual a estratégia do seu adversário, compreender as primeiras ações de ataque, mas sem enfrentar grandes riscos. Os atletas estão a jogar mais com as pernas, tendo os low kicks e os middle, trocando alguns golpes de punho. O atleta italiano trabalha mais com os punhos, o Bruno vai responder muito bem, com a sua direita, defender bem os low kicks, bloquear bem, frontal. Ações curtas, esporádicas, sem grandes encadeamentos. Low kicks, low kicks. Frontal, front kick. E a resposta com os punhos. Dois low kicks fora da distância. Um lateral também fora da distância. Ações esporádicas. Dois golpes. De forma a não entrar muito na redação do seu adversário, não ser colhido, a frio. Também entrar bem, agora com os punhos, mas a bater na guarda. O Bruno fechar muito bem. Não deixa que a ação do atacante do seu adversário o surpreenda. O Bruno procurar o centro do ringue, atrás do seu adversário. Cruza, bate, sai com ele. Low kick. O adversário responde de uma forma. High kick. Guarda, ação de estudo, as ações são mais lentas e pausadas, de forma a não arriscar, como foi atrás, um pontapé semigancho, não é normal em alta competição acontecer, principalmente no modelo de low kick, mas vê-se que o atleta italiano tem uma boa bagagem técnica nas suas pernas. Aliás, ele foi há pouco tempo, no mês passado, campeão do mundo, sagrou-se campeão do mundo de full contact. Portanto, o facto de trabalhar bem com as pernas a um nível superior. O Bruno trabalha mais em middle kicks e low kicks. É a sua arma preferida. Penso que as coisas agora vão aquecer um pouco mais. Vai haver maior intensidade nas ações de ataque dos dois atletas. O Bruno a pressionar. Defender os low kicks. O Bruno tem uma grande arma com ele. O facto de jogar com a guarda contrária. O facto de que causa sempre alguns problemas aos seus adversários. E um pequeno toque na zona genital, involuntário, mas causa alguns problemas ao atleta italiano, Nicole Sanzione. Está preparado, vai retomar. Não há sessão disciplinar porque não houve intencionalidade. O Bruno trabalha muito bem com o kick da sua perna atrás, e a sua perna atrás, neste caso, é a esquerda. Faz com que surpreenda os seus adversários e lhes baralhe e dificulte a defesa. Novo toque, em zona proibida. Guardamos a recuperação do atleta italiano. Para retomar, aí está. Para retomar o combate. Pede desculpa. Para a sua ação. Tenta ocupar o centro do ringue. De forma a intimidar o seu adversário. E o low kick
a sua perna esquerda na perna direita do seu oponente, na coxa direita do seu oponente. E isto vai ser norma durante todo o combate. Estratégia definida entre ele e o seu treinador, José Pina. Não está a arriscar muito os punhos, fecha bem. Os punhos do seu adversário também não entram, portanto ele guarda hermeticamente fechada. Não arrisca. À esquerda agora. Não arrisca muito, fecha, fecha, depois a sair. Vai atrás do atleta italiano para poder ir pontuando. E os low kicks do Bruno, além de pontuarem, vão causando dano nas coxas do seu adversário. Mais um toque na zona. Desta vez não apareceu. De todas as formas, se assim entender, o árbitro já pode fazer uma advertência ao atleta português. Não nos pareceu, sinceramente, não nos pareceu. Mas eventualmente pode ter acontecido. Tentativa do mido. Continua a avançar. Segundo atleta. E a desferir os seus potentes low kicks. Agora tenta surpreender com um high kick. Kicks interiores e exteriores à perna de trás do atleta italiano. O atleta italiano fez agora aqui uma falta. A agarrar. A reforçar. Nesta modalidade é proibido. Com os punhos, com os seus diretos, mas sem grande sucesso. O Bruno mantém-se bastante bem fechado, de forma a não sofrer os impactos dos punhos do seu adversário. Falta do italiano. E a parada, a resposta. Os dois atletas querem arriscar a masia e continuam a jogar em sistema de parada resposta. Fecha quando há um ataque do seu adversário, abre para atacar quando para a ação de ataque do seu oponente. As instruções dos dois treinadores, José Pina dá instruções ao Bruno a definir melhor a estratégia. Como é que é de entrar? Exatamente. E vamos então para o terceiro assalto, tal e qual como o árbitro dá indicação aos dois atletas. Ele continua a tentar ocupar o segundo do ringue, pressionar o atleta italiano, o nível kick na guarda, na pontua. Este também, este está aqui também. Os punhos a bater na guarda do Bruno. O Bruno fecha-se muito bem. Na parte superior, toda a ação do atleta italiano na parte superior não tem grandes consequências, dada a guarda bem fechada do Bruno. E continua a entrar com os low kicks. Aí está, a grande arma. O Bruno Vicente, low kick da perna de trás, na perna de trás do seu adversário. Vai causando moça, aliás, vê-se a cor avermelhada das coxas do atleta italiano, já começaram a acusarem o desgaste causado pelos impactos da perna esquerda do atleta nacional. Desequilíbrio, sem falta. Com uma atenção redobrada ao atleta italiano, bem focado, bem concentrado, com os olhos bem abertos no seu adversário. Parada a resposta agora nos low kicks. Vai aqui fora da distância, os punhos a bater na guarda, esbarraram na guarda. E a estratégia do Bruno mantém-se. Fecha. Bem com os punhos e trabalha bem com os low kicks. Aí está mais um. Começam a causar alguns problemas nos membros inferiores do atleta italiano. Nicole Sanzioni começa a ter algumas dificuldades para parar os low kicks do atleta nacional. Parada a resposta. Mas continuamos a assistir no combate em que nenhum dos dois atletas arrisca em demasia. Ou seja, defenda, ataca, defenda, ataca.
mas nunca em simultâneo, ou raríssimas vezes em simultâneo, para acelerar o jogo, para criar a surpresa. A boa esquerda, o Bruno, para atingir a face do seu adversário, sem grande potência. Mas é fato é que estes impactos vão causando algum desgaste. E psicologicamente, da mesma forma que o atleta nacional vai subindo, psicologicamente o atleta italiano vai começando a ter algumas dificuldades, vai sentindo mais dificuldades na deslocação, o seu treino inferior começa a não corresponder como ele quer, devido aos impactos. Lins, combinação, olha que para, avisa. O árbitro veio do Porto, o Sr. Carlos Araújo, um árbitro já bastante experiente, internacional. E novamente os dois treinadores a dar indicações aos seus atletas para mais um assalto. Vamos ver se a estratégia muda ou se continuamos com a mesma toada neste quarto assalto. Foi! Penso que o Bruno vai acentuar os seus ataques na parte inferior, os low kicks, dado a perna do seu oponente já começar a acusar algum desgaste, a forma como ele põe o pé no chão, já denota dor, e a estratégia passa com certeza por aí, mais uma falta, uma sequência do combate, a ação de ataque. Não pareceu intencional, mas de qualquer das formas atingiu uma zona que não é permitida. Continuar. A italiana a tentar surpreender com os punhos, mas o Bruno continua com a sua guarda hermeticamente fechada. É difícil o italiano tocar na zona da cabeça. Muito bem, agora o atleta italiano segundo bem das cordas. O Bruno sai agora também, volta a pô-lo nas cordas e a pressionar. Falta, não pode agarrar. Agora desta vez sanciona, foi uma falta premeditada. E é preciso distinguir as faltas involuntárias das faltas premeditadas. São sancionáveis. Mais uma vez com os punhos, não vai surpreender. E o Bruno a massacrar com as pernas na zona intermédia e na coxa, nas coxas do seu adversário. Ele começa a mostrar alguma dificuldade, ele colocou no chão. A sua perna direita está bastante danificada. Já puxei ligeiramente, o Bruno já sentiu isso. E o seu treinador precisa de lhe dar essas indicações, nesse sentido, pressiona a perna do adversário. O seu atleta italiano, bastante corajoso, e continua a tentar surpreender o Bruno. Começa a ver que o resultado por pontos não lhe é favorável, precisa do KO para redefinir o resultado do combate. O atleta português sente que a vitória está ao seu alcance, dificilmente irá fugir, mas tem que se precaver. Um toque inesperado, possa provocar um nocaute, com a boa esquerda. Como vimos ao longo destes quatro assaltos, os punhos não foram modificados de parte a parte, não houve grandes ações, grandes impactos de parte a parte. Agora a perna esquerda do Bruno Vicente tem sido demolidora na perna direita do seu adversário, mais uma vez. Portanto, a estratégia acentua-se e continua. Devem ser essas indicações que o mestre José Pina está a dar ao Bruno durante o combate e mesmo no intervalo. A estratégia que está a surtir efeito. O italiano tenta resistir, mas já agradece em grande convicção, começa a baixar as luvas, começa a ver também o cansaço. E psicologicamente, nesta altura destes combates de alto nível, atletas de alto rendimento, psicologicamente também começa
a haver bastante desgaste. O cliente sente que tem o combate perdido e por isso mesmo as suas ações já não têm a mesma convicção que tinham nos primeiros dois assaltos. O Bruno sente que tem o combate na mão, só tem que ter alguma atenção e continuar com a mesma estratégia. Penso seja isso que o José Pina está a dizer neste momento, dar as indicações para o quarto ao quinto e último assalto. Vamos ver se é a consagração do atleta português. Ele sente que tem um combate na mão. O italiano sente que tem um combate perdido. Vamos ver as ações deste quinto e último assalto do combate. Isto é fair play. Isto é desportivismo, é um facto. A pressionar, a tentar avançar e a tentar o atleta italiano defender-se com a outra perna. Tornou aqui, mais um, de perna direita. E com os seus telespectadores devem calcular, é bastante aqueles impactos dos low kicks na coxa, são bastante dolorosos. Já não consegue apoiar a perna, tenta trabalhar com a perna ao contrário, já mudou de guarda, agora mudou novamente. Para a esquerda. O Bruno agora também tenta se surpreender de alguma forma, bate na perna que está dorido, mas depois vai variando, aí está. O italiano já não consegue suster-se nos seus apoios, já não tem os apoios e o peso do corpo, o centro de gravidade no sítio correto. Tem dificuldade em apoiar a perna direita. Aí está a demonstração de que está em dificuldades físicas na sua globalidade, mas também, especialmente, na sua perna direita. Bruno entrar, tentar surpreender a um nível superior para acabar o combate em grande. Bruno, neste momento, sabe. Nada lhe pode tirar o combate, a não ser que sofra um knockout e um título do mundo. Na categoria de menos de 67 kg é extremamente importante para o atleta nacional. Tenta-me sacar em cima, a nível da cabeça, para depois terminar com o low kick, mais um. Nesta fase do combate, o atleta italiano está completamente desmoralizado. Já não reage, não responde. Não consegue colocar no chão. O público incentiva a batata da casa para ver se consegue proporcionar um KO neste último assalto. Mas o atleta italiano, bastante corajoso, não vira a cara à luta. Embora sem as capacidades físicas e técnicas que mostrou no início, mas continua a resistir, a mostrar o porquê de estar num título desta natureza e o porquê de ter ganho, como referi há pouco, o título de campeão do mundo em full contact. Na realidade, com certeza, ele estará mais à vontade. O Bruno, pacientemente, fez o trabalho de sapa, para a resistência, pouca resistência, se eu sair, está. Penso que não haverá dúvidas para ninguém, desde os juízes ao público, da vitória do atleta português e a consequente vitória do título de campeão do mundo, com o respectivo cinto, sempre que é ambicionado por todos os atletas nesta modalidade e que é extremamente difícil de alcançar. Os cintos mundiais estão só ao alcance dos atletas mais dotados, dos atletas que trabalham e treinam em excelência. Bastante emocionado com o seu treinador, José Pina. Isto é uma simbiose perfeita entre treinador e atleta. Vamos, penso que agora, ouvir o verdito dos juízes e a vitória que todos ambicionamos para o atleta nacional, Bruno Vicente.
bastante emocionado, como é normal. É o título mais alto da carreira do Bruno. Bom, eu vou precisar aqui do senhor engenheiro António Branco, presidente da Câmara Municipal de Mirandela, e também do Dr. Mário Fernandes, presidente da Federação Portuguesa de Kickboxing. Por unanimidade de juízes, a vitória vai para o atleta e o novo campeão do mundo de menos de 67 quilos em low kick, o atleta Bruno Vicente! Bruno Vicente, novo campeão do mundo na categoria de menos de 67 quilos. Um título bastante merecido pelo Bruno, que tanto se tem esforçado ao longo da sua vida de atleta. Já virámos para a câmara, agora vira para o público, para ele receber a grande ovação da noite. Bruno Vicente, novo campeão do mundo da categoria de menos de 67 quilos. Em low kick. Realmente não foi fácil, mas com homens assim, com três montantes desta natureza, isto vai sempre. Mirandela está no sangue do kickboxing. Eu julgo que é uma terra que tem feito grandes campeões, tem acima de tudo um grande campeão, e não é por qualquer coisa que ele consegue fazer os campeões, é porque sabe o que é um ringue, porque tem a experiência do que é um ringue, porque treinou e lutou e esteve sempre ao lado dos melhores a nível mundial. E isso para nós é importantíssimo, eu não tenho dúvida nenhuma. Muito obrigado da parte da nossa federação e, acima de tudo, ficamos contentes em ter mais um campeão do mundo. Qual é a sensação de se acordar de manhã e sentir que se é campeão do mundo? É um grande orgulho, é muito bom, uma sensação muito boa. Principalmente por ser portanto, fruto de um trabalho com uma excelente equipa, com um excelente homem que me orientou durante este tempo até chegar a estes resultados. Como é que se faz para chegar até lá? Olha, no meu caso foi muito trabalho, muito sacrifício. Iniciei-me na modalidade em 2002. Na Associação Cultural e Desportiva Os Ilhavos, um clube da Zona Centro, Distrito de Aveiro. Fui atleta lá durante praticamente 9 anos. Depois, entretanto, conheci o Mestre Pina. Ficámos assim interessados um no outro e a partir daí foi realizar o trabalho que ele orientou. E agora, o futuro? O futuro passa pelas mãos dele. Ele sabe que sou dedicado, que sigo aquilo que ele achar que é o mais indicado. Portanto, tudo que ele disser que acha que é possível alcançar, vamos trabalhar para isso. Esse cinturão que tens ao ombro não é propriamente um cinturão muito leve. E o peso da responsabilidade em cima do ombro?
Não é, não é leve materialmente, nem é leve em termos de responsabilidade, mas tanto eu como ele sabemos que quando houver alguém para desafiar, cá estaremos para treinar para esse desafio. Em relação ao combate de ontem, o que é que vais recordar? Olha, bem-me recordado de um atleta também com bastante sacrifício, que deu tudo, notou-se que deu tudo que tinha para dar em cima do ringue para disputar este título. Amazelas do combate de ontem, fáceis ou difíceis de recuperar? És naturais, isso agora com o tempo de descanso recupera-se tudo, mas já fica sempre alguma mazela, quer que se ganhe, quer se perca. Mas quando se fica com mazelas, mas com a vitória, as mazelas são sempre mais fáceis de digerir. Termina assim esta edição do Clube de Combate. Tenha uma boa semana e até breve.